Os corpos chegam da meia-noite de sexta-feira, sábado, amanhecer no sábado, da meia-noite às 6 da manhã os corpos vão chegar. E daí provavelmente 8 da manhã que vai ser feito todo o cerimonial todo. O trabalho é um pouquinho demorado, a questão dos caixões, de balsamar os corpos, que é um pouquinho demorado esse processo. Então por isso que vai atrasar.